Bom dia a todos. Estamos aqui no quiosque Conchas, Itaipuaçu, na Avenida Beira-Mar, com Patrícia Prata, no primeiro dia de aula dos Marolas de 2017. Tudo bom, Patrícia? Como foi esse primeiro dia de aula? Porque hoje de manhã amanheceu chovendo. Como é que foi isso? Apareceu muitos alunos? Olá, bom dia. Estamos iniciando hoje nosso primeiro ciclo dos Marolas de anual, né? Hoje é 1º de abril, estamos aí com eles. Achei que eles não fossem vir. Gente, uma galera aqui, se tiver um aluno, nós vamos estar aqui para dar aula para ele. Se ele estiver sozinho, ele vai ter a aula. Tivemos atividade na areia, já tivemos aquacidade com eles. E até dezembro vamos ter 4 módulos. Entre eles, primeiros socorros, oceanografia e estudo dos ventos, entre outros. E quando as pessoas quiserem fazer as inscrições, que muita gente ainda não fez, qual o local, o horário, os dias? Então, a gente continua, né, com as inscrições no local, na Avenida 1, praia, com a taxa também no local. E é só vir com as documentações, acessar a nossa página no Face, que está tudo lá, mostrando para vocês direitinho, e trazer o seu filho. E vamos até dezembro juntos nessa atividade aí bem bacana, que todos têm prazer de estar conosco. Você, mesmo as pessoas já tendo, muita gente não tem. Tem como você deixar o Facebook, o telefone, tudo direitinho? Sim, vamos lá. Página Projeto Marola, telefone 9-9018-371 e 9-6611-2701, Patrícia ou Santiago. Estamos aqui na praia de Itaipuaçu, no quiosque Conchas, com os alunos Sena, Marlon e Paulo. Eles já foram alunos, já foram do botinho, já foram apoio e agora são instrutores. Vamos perguntar aqui só para um deles, que ele vai falar por todos eles. Sena, como você se sente por ter passado por todas as etapas e agora ser um instrutor? É muito gratificante, entendeu? É anos de história que a gente vem passando, entendeu? A gente, desde pequenininho, vinha na praia, acompanhava os guarda-vidas aí em Santiago, pedia instrução de mar, entendeu? Eu tinha essa carência de instrução, entendeu? Então, é muito gratificante a gente chegar hoje aqui já, eu com 21 anos de idade, já fazendo 22, entendeu? Sou do ramo militar, como os outros dois, entendeu? O Paulinho, que é o da ponta, ele é do exército, o Marlon é paraquedista, e todos são especializados na área da saúde, entendeu? Um já fez curso de resgate, curso de guardião, eu sou da unidade médica da Marinha, entendeu? Eu sou militar também, fuzileiro, e é gratificante a gente chegar hoje em dia aqui, a gente ter essa honra, né, de estar trabalhando aqui na praia, entendeu? Com as crianças, é de extrema importância pra gente, entendeu? De ser gratificado com isso. De a gente ter batalhado um ano, que isso é mais de 10 anos que a gente tá nessa história, entendeu? E eu acho muito legal. Parabéns para todos vocês, um trabalho lindo. Aqui Vera Lúcia da TV Itaipuaçu, imagens de Beto Vídeo.